Vamos ao vivo agora para a capital? Vamos para Campo Grande? Vamos com a participação agora da Lorraine França, que chega trazendo informações para a gente, direto da capital. Lorraine, bom dia. E quais são as informações hoje? Oi, Ana. Bom dia para você, também a todos e todas que nos acompanham. Hoje nós falamos sobre o passaporte da vacina, aliás, o polêmico passaporte da vacina aqui de Campo Grande. Depois aí de meses tentando tramitar na Câmara dos Vereadores o projeto do passaporte da vacina, que é dos vereadores da vereadora Camila Jara, do PT, aqui em Campo Grande, ele foi arquivado pelos vereadores da Câmara Municipal, viu? Recebeu aí 13 votos contrários a essa proposta e 4 favoráveis, e agora, então, não vai mais entrar em vigor aqui em Campo Grande, porque nem chegou também a ser votado, foi arquivado. Esse projeto foi um projeto polêmico. No mês passado, a Câmara dos Vereadores realizou uma audiência pública para debater essa proposta aqui em Campo Grande. É um projeto que previa aí que os estabelecimentos exigissem do público a comprovação da vacina para que as pessoas pudessem frequentar esses locais como bares, restaurantes e até comércio. Gerou bastante polêmica, principalmente entre os comerciantes. Nessa audiência que aconteceu no mês de outubro, lá na Câmara dos Vereadores, mais de 300 pessoas compareceram, também autoridades de saúde e também os representantes aí do comércio. No dia dessa audiência pública, houve bastante tumulto ali no local. Inclusive, algumas autoridades tiveram que sair escoltadas pela Guarda Civil aqui de Campo Grande, depois de gerarem aí críticas e receberem críticas. O secretário de Saúde de Mato Grosso do Sul, por exemplo, Geraldo Rezende, foi uma das pessoas que mais recebeu crítica. Houve tumulto ali na hora da fala dele, porque ele subiu para defender o passaporte da vacina, que também era discutido pelo Estado. Na hora, acabou criticando quem não se vacinou, chamou ali as pessoas que não se vacinaram de nazistas e fascistas, e isso gerou bastante tumulto na Câmara dos Vereadores. Ele precisou, inclusive, sair escoltado ali da Câmara no dia, porque virou um tumulto muito grande dentro ali do plenário da Câmara. Depois também desse tumulto, de toda essa polêmica do passaporte de vacina de Campo Grande, o governo do Estado, que também tinha previsão de discutir esse passaporte para os municípios, decidiu adiar essa conversa e disse que não tem data para discutir o passaporte da vacina em Mato Grosso do Sul, viu? Aqui em Campo Grande a gente já sabe, então, que agora não teremos essa exigência aí de que as pessoas estejam vacinadas para frequentar locais como bares e restaurantes, viu, Ana?